Paz do Senhor, estamos começando mais um programa Ponto de Partida. Este programa que é da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. E hoje nós temos aqui o privilégio de estar apresentando comigo o programa Ponto de Partida, Lucas Gouveia. É um prazer, Lucas, ter você aqui conosco apresentando o programa Ponto de Partida. A paz do Senhor, irmão Alessandro. A paz do Senhor a todos os irmãos de casa. Um privilégio muito grande estar fazendo parte dessa equipe e pela primeira vez estar apresentando o programa Ponto de Partida. Isso aí, seja sempre bem-vindo, Lucas, será um prazer trabalhar junto com você. E hoje, né, o programa, como sempre, nós temos aí muita coisa para ser mostrada e nós estaremos mostrando no primeiro bloco a segunda parte da grande festa em comemoração de mais um ano de vida do nosso pastor-presidente Josué Gouveia. Você vai poder estar conferindo o quanto essa festa foi belíssima, o quanto essa festa foi abençoada. E como sempre, a equipe do programa Ponto de Partida esteve lá, marcando presença. É isso aí, Alessandro. E no próximo bloco, estaremos acompanhando o lançamento do CD do pastor Adonias. Ele que congrega aqui no Ministério Vila Nova há muitos anos. Tenho certeza que você será abençoado pelas suas músicas. É, e ao final do nosso programa, um momento muito especial. Uma homenagem ao Dia dos Pais. Hoje, véspera do Dia dos Pais, nós teremos aí a palavra do nosso pastor-presidente Josué Gouveia, homenageando você, pai, você que é líder da sua casa, sacerdote do lar. O pastor José estará trazendo uma mensagem especial a você. Então quero convidar vocês a não sair daí, porque o programa Ponto de Partida já está no ar. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. Participe de nossos cultos. Domingo, às 9 da manhã. Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração. Segunda, às 19h45, culto de oração. Terça, 19h30, culto da família. Quinta-feira, 19h30, culto da vitória. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. Pastor Presidente Josué Gouveia. Presidente de honra, pastor Jorge Branco de Gouveia. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. O início de uma nova vida. A paz do Senhor a todos. Devido ao grande sucesso da nossa primeira edição, Projeto Encontrar, Início de uma Nova Vida, estamos novamente aqui para convidar você a participar da segunda edição, que será no dia 11 de agosto. Aguardamos por você. Se você não encontrou o seu companheiro ou a sua companheira, venha participar conosco da segunda edição, porque eu tenho certeza que a sua bênção está aqui e esperamos por você. Um grande abraço. Fama Som, áudio profissional e instrumentos musicais. As melhores marcas e modelos você encontra aqui. Fazemos projetos para a igreja com o melhor preço de Goiânia e aquele atendimento todo especial. E mais, na compra de uma bateria, você ganha um exclusivo suporte para baquetas. Avenida São Paulo, número 741, setor Campinas. Fone 3293-0088. Visite nosso site, famasom.net. Famasom, áudio profissional e instrumentos musicais. Quero ouvir tua voz. As sandálias eu já tirei, a minha alma anseia por tua presença. Quero nesse momento especial cumprimentar, parabenizar o meu amigo pastor Josué Gouveia, dizer da satisfação, da alegria que é estar me somando aqui a esse grande número de pessoas que aqui veio para abraçá-lo e se alegrar com ele no dia do aniversário. Sobretudo, agradecer a Deus por mais um ano de vida e por inúmeras vitórias que Deus tem dado ao pastor Josué. Parabéns, pastor Josué Gouveia. O pastor maior na vida do pastor. Para mim é uma alegria muito grande de saber que Deus me deu um ministério de 50 e tantos anos e poder colocar como meu substituto o meu filho caçula Josué. E ele tem sido um homem sério,
Deus tenha aprovado o seu ministério e eu louvo a Deus pela vida dele e da sua família, que tem me dado muito prazer e eu sei que continuará dando. Os braços do amado e lança todos os teus fardos. Se às vezes sobrecarregado te sentes desorientado. Meu bem, o que eu quero te dizer é que eu te amo muito e quero ser, que nós possamos ser, né? Casal exemplo, exemplo aí para as famílias, exemplo aí para os amigos. E quero deixar aqui de todo o meu coração toda a saúde e felicidade do mundo para que nós possamos continuar fazendo a obra junto. Beijos, conte comigo. Parabéns, porque o senhor é uma pessoa fantástica, é uma pessoa de coração aberto, que recepciona e recebe bem todo mundo. E o resultado não poderia ser diferente. Todos eles que aqui estão são aqueles que justamente amam e consideram o senhor muito pelo aquilo que o senhor é, por aquilo que o senhor representa ser hoje ao nosso ministério. Em nome da diretoria, em nome do Ministério Vila Nova, eu quero desejar ao senhor parabéns, um feliz aniversário, um abraço em Cristo Jesus. Amém. Bom, nós estamos aqui, muita alegria, com muito prazer, representando o governador Marconi Perillo, nessa homenagem ao nosso amigo, nosso irmão em Cristo, Josué Gouveia. Josué é contemporâneo nosso. Quero desejar muita paz, muita alegria, muita felicidade, muita prosperidade, tanto a Josué quanto a todo o Ministério Vila Nova. Deus é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Hoje poder estar aqui agradecendo a Deus pelos 46 anos de vida que o senhor concede a nós. Eu louvo a Deus pela vida dos companheiros, pastores e presidentes que aqui vieram, pastor Samuel Ferreira, pastor Oides, os nossos pastores de nossas congregações, amigos, outros pastores. Nós louvamos a Deus, porque receber aqui todos esses amigos e irmãos, os irmãos da Vila Nova, para mim é uma alegria de hoje poder comemorar 46 anos de vida, forte, com vontade de trabalhar mais e mais para o Senhor. Sempre ouvido, Jesus sempre estará contigo. Se o pastor chegou, o CD do cantor Adonias Martins. E milhões de anjos dizendo: Santo é o Senhor. Santo é o Senhor, uma coletânea de canções interpretadas por um cantor clássico, de voz ungida e abençoadora. Santo é o Senhor com Adonias Martins. Já à venda nas melhores livrarias. Contatos e agendas: 62-3292-8079. Estou aqui para convidar você, obreiro, esposa de obreiro, para participar conosco do nosso primeiro seminário de aconselhamento pastoral, que acontecerá no dia 10 e 11 deste mês. No dia 10 começará esse seminário às 19h30, no sábado, a partir das 9 horas da manhã. E vai ter um período de manhã e um período depois às 14 horas. Então, quero convidar você, não falte, eu tenho certeza que será uma bênção. Venha participar, você obreiro e sua esposa. Aguardo vocês. Olá, que prazer estar aqui mais uma vez para compartilhar com você a palavra do Senhor. Meu povo é destruído por falta de conhecimento. Realmente, às vezes nós nos deparamos em situações que perdemos, às vezes, a confiança, a nossa segurança no Deus que nós servimos há tanto tempo. Por falta de conhecimento na palavra do Senhor, nos momentos de crise, às vezes nós nos perguntamos: será que o Senhor está comigo? Será que Deus vai me ajudar? Será que meu casamento tem solução? Eu quero dizer para você que na palavra do Senhor nós podemos encontrar refúgio, nós podemos encontrar todas as armas para nós lutarmos contra o mal que muitas vezes quer nos destruir. Então,
faça, né, a sua leitura diária, procure intimidade com o Senhor, com o Espírito Santo de Deus, para que você possa ser vitorioso todos os dias da sua vida. Eu quero deixar um abraço especial para você nesse dia e que o Senhor possa estar falando mais ao seu coração. Fique com Deus e até o próximo quadro, Celebrando a Vida em Família. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. Participe de nossos cultos. Domingo, às 9h. Escola Bíblica Dominical, às 19h. Culto de louvor e adoração. Segunda, às 19h45. Culto de oração. Terça, 19h30. Culto da família. Quinta-feira, 19h30. Culto da vitória. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. Pastor Presidente Josué Gouveia. Presidente de Honra, Pastor Jorge Branco de Gouveia. Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. O início de uma nova vida. Tempo de Milagre. Todas as quintas-feiras, às 19h30, na sede da Igreja Assembleia de Deus, Ministério Vila Nova. Preletores. Dia 16, Pastor Frank Mendonça. Dia 23, Pastor Luiz Margóis. Dia 30, Pastor Carlos Maia. Venha com sua família e recebam de Deus sinais de maravilhas, curas e milagres. Olá, amigos, eu sou o pastor Leno Valente. Quero convidar você e a sua família para participar toda quarta-feira, à tarde da Vitória, às 15h, aqui na sede de Vila Nova. Você e a sua família é o meu convidado especial. Que esteja enfrentando algum problema conjugal, problema financeiro, enfermidade, qualquer problema que seja, você... Amado para esse ministério, que Deus possa abençoar o pastor Adonias, abençoar sua esposa, irmã Osana, sua família. Deixo aqui meu abraço em nome de Jesus. Fico feliz em poder estar aqui nessa noite, né, adorando a Jesus com ele também. Nesta cruz. Ok, nós estamos aqui agora com o cantor Adonias Martins. Ele que faz parte desse ministério. Momento abençoado, momento de conquista. Como você disse aqui, 25 anos de trabalho para ver daqui a realização desse projeto hoje. Acredito que seu coração é somente de alegria por essa conquista, Adonias. Louvo a Deus por esse momento. Foi Deus que fez esse momento acontecer. Um quarto de século esperando pela realização, pela chegada desse CD. Muitas cobranças, muita gente pedindo, solicitando, cadê o disco, cadê? Se não tem o CD, pelo menos grava a fitinha, eu quero ouvi-lo em casa. Eu digo, espera um pouquinho, meu querido, espera mais um momentinho. O momento de Deus vai chegar, você vai ter uma coisa de qualidade na sua casa. Santo é o Senhor, é o título desse CD, e a Ele, que seja cada vez mais a glória e honra para sempre. E contemplar da coragem com amor, da firmeza em vontade, da fé em emoção. A igreja no tempo de Paulo, de Pedro e João. É um exemplo pra mim, verdadeira. 24, 25 e 26 de agosto deste mês acontecerá o 15º Congresso de Varões, onde nós estamos aqui orando a Deus e nós sabemos que vai ser uma bênção dos céus na nossa vida e na vida de você aí. Estará pregando o pastor Adriano Mendes, pastor Marco Feliciano, pastor Lourival Dias Neto. Estará cantando também Lázaro e Eduardo e o grupo Gálbano e um grande coral de varões do Ministério de Vila Nova. Venha participar conosco. Bendita será tua casa, benditos serão teus filhos e Deus engrandecerá teu nome. Somos povo de Deus, tua igreja resplandece contra ela na terra.
Olá, queridos, eu estou aqui para convidar a vocês para participar conosco do grande campeonato do programa Ponto de Partida. Você, independente de qual ministério, de qual igreja aqui, tem um time de futebol e quer participar com a gente, venha participar conosco desse lindo projeto. As inscrições estão abertas até o dia 13 de agosto. Se você quer saber mais sobre detalhes do campeonato, entra no site do Ministério de Vila Nova, www.ministerioVilanova.org.com. E você vai saber todos os detalhes, todos os regulamentos desse projeto. E você que quer participar com a gente, com certeza será muito bem-vindo, porque esporte é saúde. Venha fazer parte dessa grande confraternização entre amigos. Um grande abraço. Bem, chegamos ao final de mais um programa Ponto de Partida. Foi um programa muito rápido, né, Alessandro? Muita informação, foi um programa abençoado. É verdade, Lucas. Sempre muita coisa e o tempo acaba sendo pouco. Mas antes de estar indo embora, quero convidar a você que não veio, que talvez ainda não participou do nosso seminário de aconselhamento pastoral. Iniciou-se ontem à noite e estará hoje, a partir das 9 horas da manhã, sendo realizado no período matutino e vespertino. Venha participar, eu tenho certeza que será uma bênção para você, para a sua igreja, traga sua esposa, eu tenho certeza que Deus estará te abençoando e capacitando ainda mais. Amanhã, às 9 horas da manhã, a nossa grande escola bíblica dominical. Você é sempre nosso convidado especial, venha participar conosco. E à noite, a partir das 19 horas, o grande culto de louvor e adoração. Procure uma das nossas congregações, a nossa igreja sede, e venha participar conosco, louvar, agradecer a Deus pelos feitos que Ele tem realizado em nossas vidas. E o mais, que Deus abençoe, dê uma semana debaixo das suas bênçãos, abençoe você, a sua família, e até o próximo programa, se Deus quiser. Que Deus abençoe e até o próximo programa, se Deus quiser. A paz do Senhor. Estamos chegando ao final do programa Ponto de Partida, mas nós queremos aqui neste momento, tanto eu como a minha esposa, a pastora Simone, estar deixando aqui uma palavra a todos os pais. Amanhã, que é esse dia tão especial, o Dia dos Pais, onde nós estaremos comemorando esse dia tão maravilhoso. E eu quero aqui deixar aqui o nosso abraço a todos os pais, aqueles que estão nos assistindo, em especial aos nossos pais do Ministério de Vila Nova, aos nossos pastores, ao nosso pai, né, nosso paizão, pastor Jorge Branco de Gouveia, que é meu pai, é um homem que tem deixado um grande exemplo aí como pai, e eu quero aqui louvar a Deus pela vida de vocês. A Bíblia diz que bem-aventurado o homem que teme ao Senhor. E eu quero dizer, bem-aventurado o pai que teme ao Senhor. E eu quero deixar aqui para você, pai, todas as bênçãos do céu para a sua vida, para a sua família, para os seus filhos. Que você possa continuar sendo este pai amoroso, esse pai dedicado à sua família, aos seus filhos. Este pai que sabe buscar na hora certa a correção. Aquele pai também que sabe ser bondoso com a sua família. Então eu quero deixar aqui o nosso louvor, a nossa gratidão pela sua vida, pai. Você é especial para nós, você é um pai que tem contribuído muito para o crescimento desta família, a família do Ministério de Vila Nova. Então eu quero deixar aqui este cumprimento a vocês, que vocês tenham um Dia dos Pais abençoado. E eu louvo a Deus por estar aqui, a minha esposa, a pastora Simone, de hoje também, poder estar aqui comigo, homenageando você, pai. Eu quero deixar aqui meu abraço, né, meu querido papai, né, que soube mesmo me educar, que deixou exemplo, que eu posso dizer que é o meu herói. Deixar também ao meu sogro, ao pastor Jorge Branco, que também é o nosso pastor aqui, presidente de honra, que tanto, né, é um paizão para todo o Ministério Vila Nova. Ao meu querido esposo, pastor Josué, que é um grande pai, ao qual eu tenho admirado, eu sei que os filhos admiram. O que eu quero deixar aqui para cada pai é que vocês, pai, seja verdadeiramente sacerdote no lar de vocês, que
com certeza vocês terão um lar abençoado e serão reconhecidos, não só pelo Senhor, mas pelos filhos, pela esposa. Eu deixo aqui com todo o meu coração os meus pedidos de oração para cada pai, não só do Ministério Vila Nova, mas todos os pais que estão nos ouvindo. E eu quero deixar aqui uma bênção para você, pai, também para você, mãe, para você, filho. Eu quero deixar aqui a bênção sacerdotal que diz assim: que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que Deus abençoe no nome de Jesus. Pai, como é bom te chamar assim, ter você bem junto de mim e deitar em seu colo. Meu Pai, precioso é o teu amor pra mim, tua beleza me satisfaz, me faz sentir tão seguro. Corro pros teus braços de amor, uma criança que anseia. Eu vim dizer que hoje ele cai por terra. Um ano com essa doença, Deus me deu a vitória naquela noite. E até aqui tem me ajudado o Senhor. Max Car Multimarcas, o jeito novo de fazer o negócio. Seminovos com o menor preço da cidade. Financiamos sem entrada. Faça-nos uma visita. Rua 6 Arceto, Aeroporto. Fone 3225-0066. Uma equipe de profissionais para melhor lhe atender. Venha, estou esperando por você. Max Car, um jeito novo de fazer negócio.